Un, dos. Un, dos, testando. Aló, aló, un, dos. Um, dois, teste. Um, dois.
Mentira, mentira, cara. Isso daí é mentira. Nós estamos testando aqui a buia pra nós ganhar codinha, a turma da guilda aí. Deixa eu mandar o. Vou mandar o link aqui. Lá no. Caralho, como que os caras sabem que eu tô fazendo? Só mandei pra mandar o negócio. Aí, gurizada, entra lá na live lá, vou estar jogando solo aqui. Eu sei que quem não tiver nada para fazer for vagabundo aí. Não faz nada da vida. Entra lá, só pra gente estar testando aqui. Vai ter um X-treino agora da Line Panelinha contra a turma aqui do Vala. Por enquanto nós estamos em primeiro, mas isso daí não quer definir nada. Mas quem quiser assistir lá o X-treino. É só gente bom que tem lá, hein? Vai estar jogando eu, Daniel, Manuel e César. Daí nós vamos estar transmitindo aqui, beleza? Agora eu vou estar jogando solo aqui só pra dar uma testada, ver se meu computador não explode. Quem quiser entra lá, beleza? Chegou a hora. Solta o som. Tô vendo que tem dois gays assistindo, hein? Eita, tá bom o som, tá bugado meu microfone aqui. Puder ajudar, eu agradeço. Deus abençoe. Gay é tu, rapaz, me chamando de gay. X1, parceiro. Cara, tô vendo os comentários pelo meu celular. Meu celular tá no canto direito, sem bateria ainda. Vou deixar no vão nas minhas pernas. Eu olho aqui. Ó, tem três na live, hein? Se bater quatro, o Bana vai doar mistura pra galera. Já foi falado no grupo. Do asa branca ainda, hein? Eita porra, marca de bermuda ainda.
Thanos, cria a sala, Thanos. Cria a sala pra gente fazer X1 pra mostrar pros caras aqui. O Cezinha não deixa você criar a sala. Já achei a arma de guima. Ó, quatro pessoas assistindo aí. Já vai ter codiguinho de mistura já. Bananex vai estar tá doando aí. Já já ele tá indo lá no mercado comprar. Dá um salve pra Manuel, hein, Manuel comprou o celular estragado que não pega o som. Deve estar dormindo agora, ficou a noite inteira trabalhando no celular. Nem acordou pro X-Train, né? Eita! Quero ver se é ranqueado isso aqui. Sei nem que tá assistindo, sei nem se é a turma da guilda. Ninguém fala nada no chat. 4K de pessoas assistindo, ninguém fala nada. Parece torcida do Santos, pô. Os caras me chamando de preto no chat, ver se der racismo, tá louco? Ó, 5 pessoas já, ó. 5K de like. Oh, filha da mãe. Quem é o i5 Geek que tá assistindo aí? Fala se tá bom o áudio. Ó, o Thiaguinho entrou aí, ó. Thiaguinho, não perdeu pra mim no X1 ainda, né, Thiaguinho? Primeira vez que não tem upador na mil.
Aí até Shimba chegou, hein? Achei que Shimba tinha morrido. Tinham falado no grupo que ele tinha morrido. Eu tive informação que o Bana foi pro mercado já comprar o quilo da carne. Não, não, ele pegou da casa dele mesmo, roubou lá que tinha. E tá trazendo pra nós aqui, galera. Vai tá doando a conta dele também, que é a calça angelical. Se ele não doar, vão cobrar dele. Eita, mais uma Bart, será? Duvido. Acabou o jogo. Acabou o jogo, bichão. Menos de 7 kills nessa partida que eu dou minha conta pra quem estiver assistindo. Morrendo na primeira trocação. Os caras aqui de trás são tudo na safe ainda, velho. Fica tudo mocado nas casas. Caixa de loot. Nossa, apareceu um safado pra me matar, velho. Tá aparecendo o Acre, Piauí, não tem ninguém. Se eu quisesse pôr mestre, ganhar ponto, aparecia três hack aqui já. Caralho, não tem ninguém nesse lugar. Possível. Será isso aqui pra não pensarem que é bloco?
Tem um no drop ali, ó. Eita, já foi de B. Aí tem outra AWP lá. Opa, tem um carro chegando. Ô, corno. Que viado. Tem vagabundo trocando lá embaixo, ó. Já foi um. Tem ninguém lá. Ué. Será que o que eu matei tava ali? Quero um gelo. Ah, não! E o cara, velho? Ah, seu corno. GG. Já tô trocando lá na casa. Ali, ó. Achei. Cadê? Foi de base. Nossa, ele jogou gelo pra cá. Cadê esse puta? Eita, essa safe vai doer agora. Putz, mansão é safe. Me lasquei. Acabou! Ah, não acredito. Oh! Foi de base, filho. Tô achando que tem corno aqui na casa do God. Vou pegar essa negativa aqui, um ataque de safado. Quase certeza que tem um Elias aqui da vida.
Ali, achei um. Vagabundo, já preparou o gelo. Fogo aqui tem um na minha esquerda aqui. Ah, sem chupador não dá. Ah, porcaria. Ah, foi certo, tá safo? Ah, ninguém se gripou. Assim não dá, não. Vou inserir isso aqui. Quero pegar aquele capa.